aqui, no semiárido pernambucano, na cidade de Arco Verde, que em 1997, cinco jovens artistas resolveram reunir música, poesia e artes cênicas e formaram um grupo conhecido como Cordel do Fogo Encantado. Após uma pausa de 8 anos, eles estão de volta ao cenário musical. E é por isso que o Sou Sertão de hoje bate um papo com eles. Gente, sejam muito bem-vindos à TV Caatinga, aqui em Petrolina. Muito obrigado. Feliz. Obrigada, de Lirinha. Estar aqui. Essa cidade é muito especial, né? Essas, sim, duas, essas duas cidades, esse lugar, esse rio. Petrolina, Juazeiro. E tudo que nasce da poesia daqui, da música, de alguma forma influencia o nosso grupo. E é justamente essa a primeira pergunta, né? Vocês surgiram no semiárido pernambucano. Queria saber quais são esses elementos aí do semiárido que vocês carregam no processo criativo aí de construção da banda. Vocês alimentam o semiárido e deles são alimentados? Assim, é um aprendizado, não é? Viver, passar essa experiência da vida aqui no sertão. Porque é um lugar diferente. E que a comunicação da natureza com a gente também é diferente. Então, é um lugar muito forte, com segredos, com profundos segredos que descobrimos através da poesia, através da música. E é isso, o Cordel do Fogo Encantado, o próprio título da banda, a escolha, foi por um símbolo que representasse essa força, esse lugar. No caso, o fogo e os encantados. Uma mulher deitada, o nome é Maria. A dor conduzindo o filho terceiro nas garras do mundo sem guia. Vai nascer outro homem, ouvirão. Vai nascer outro homem. O seu nome é Stanley. Após essa pausa aí de vocês, de 8 anos, eu queria perguntar muito para vocês o que significa o tempo para o Cordel do Fogo Encantado. O tempo, ele faz com que possamos ir além do que somos, conhecer outras coisas. Então, esse tempo que a gente parou, por exemplo, ele foi muito importante para esse trabalho agora. Toda a experiência que adquirimos, que conquistamos, trouxemos para o trabalho, sabe? A experiência de cada um, as experiências individuais. Com essa trajetória de vocês desde 1997, com certeza vocês acompanharam muito do processo da mudança de consumo e produção musical, né? Hoje, com a internet, com as plataformas digitais, a gente tem visto isso muito, muito forte. Como é que vocês observaram e continuam observando aí esse processo, essa transição? E como foi aí o lançamento desse novo disco, Viagem ao Coração do Sol, justamente já nesse meio aí do cenário online? Esse foi o grande desafio nosso, é retomar a banda, os sonhos do Fogo Encantado nesse mundo modificado principalmente pelas redes sociais. Então, voltamos com novas questões, não exatamente novas questões, mas questões muito importantes que a sociedade vem levantando e precisando do pensamento de quem faz arte sobre essas questões. É um mundo diferente. E estamos aprendendo muito com essas novas gerações. Essas gerações que, na primeira fase da banda, elas eram muito crianças e que não participavam dos shows. Então, também não só nos reencontramos com o público que conhece a banda, como também novas pessoas com novos desejos, novos sonhos e que estão ensinando muito pra gente como é essa caminhada, sabe? Então, esse ponto foi talvez o que mais caracteriza a diferença da nossa volta. As estruturas de circulação de música,
as plataformas que foram criadas ultimamente, como essa música ela é incorporada ao dia a dia da população, sabe? Então é isso. A poesia também. O Cordel do Fogo Encantado em 2018. Por isso pensamos em vir com um disco novo e não só com os nossos maiores sucessos. Esse disco novo representa um desejo de participar, também dar a nossa mensagem nesse momento do mundo. Ah, ótimo. E quem é a Filha do Vento? A Filha do Vento é uma personagem que foi criado para contar essa história da viagem ao Coração do Sol, que é o nosso novo disco. Essa personagem também é conhecida como Liberdade, o nome dela, e ela mora no coração solar. Estamos numa caminhada para conversar com ela, perguntar a ela se somos livres, por que vivemos acorrentados por todos os lados? E a passagem por o encontro com vários personagens são todas as canções desse disco. No final de tudo, descobrimos que a Filha do Vento estava em todo momento da nossa caminhada, sabe? Que nunca nos abandonou, na verdade. Mas o grande desafio é como vivenciar essa liberdade na comunidade, com os outros, né? Porque até descobrimos formas de ser livres individualmente. Mas como fazer num universo coletivo, como é esse de uma banda? Essa é a nossa questão. É uma busca de uma resignificação do que é ser liberdade, do que é essa liberdade, né? Exatamente. Você percebe que temos até um país que escolheu a liberdade como símbolo, né? Que no caso os Estados Unidos. Mas o que fazer, o que podemos fazer com essa experiência coletiva, né? Com tudo que nos aprisiona. É filha do vento, tua voz é ilusão. Aqui nas tocas só toca você. Sei do gravador, nunca cai de sua mão. E o que falei depois vai dizer. Não há palavra que deixa de ser. Liberdade, liberdade, amor, liberdade. A gente encerra o primeiro bloco aqui do Sou Sertão. Mas não saia daí, que daqui a pouco a gente tem mais bate-papo aqui com Cordel do Fogo Encantado. Sertão está de volta com o grupo Cordel do Fogo Encantado. Gente, vocês retornaram justamente em um período conturbado aí da conjuntura nacional, né? Como é que a música de vocês serve de instrumento político e de possibilidade de instrumento político justamente nesse atual momento em que a gente está vivendo? Olha, eu acho que fazer arte no Brasil já é uma experiência política, porque as dificuldades são muito grandes, principalmente um grupo que nasce ou que começa suas ações no interior do país, sabe? Então, não tem como ser um artista no Brasil sem ter consciência histórica, sem ter consciência da nossa formação, da nossa, sem ter a atenção para
essa característica da desigualdade social. Então, trabalhar música, poesia é um ato político e um ato que dialoga com a revolução, sabe? Dizemos numa música que ensaiaremos a revolução, né? Sairemos do corpo feito um grão no teu jardim, pois quem ama não vê fim. E é isso. O nosso país vive esse momento e não podemos nos ausentar de participar, tanto como cidadão e também como porta-voz de sonhos coletivos, não é? De ideias. A revolução é uma poesia coletiva. Em 2010, quando vocês resolveram paralisar as atividades aí por um tempo, vocês já haviam se consolidado no cenário da música independente nacional, né? E como é que vocês observam isso hoje? Como é que está aí o cenário da música, da produção artística independente aqui em nosso país? Pois é, a gente passou por vários momentos, né, de transformação no mercado da música e também na construção, né, na continuidade desses artistas. Através da internet, através da difusão da música de forma digital, enfim, esses streams, né, que tem rolado hoje em dia. A gente passou pela fita cassete, vinil, CD e agora a música virtual. Isso tem possibilitado também o surgimento de novos trabalhos de grandes artistas. Mas como a internet é um lance democrático, muita coisa boa e também muita coisa que não é tão legal. Mas eu vejo que é um moto contínuo, sabe? Não, o surgimento de novos artistas é inevitável. E principalmente quando a gente passa por um momento como esse, difícil politicamente no Brasil, isso também instiga, né, que nasçam novas pessoas para lutar através da arte, através da música. Acho que, inclusive, existe hoje um impulsionamento, assim, da canção, a poesia e o violão, assim, a forma mais básica, principalmente nesse sentido, assim, de letras muito fortes, enfim, de uma qualidade. Posso citar nomes, eu venho de uma cena, os meninos me convidaram para fazer essa participação no show deles, eu estou super feliz de integrar a turnê, e eu venho de uma cena de canção, assim, então, Juliana Holanda, Thiago Martins, Marcelo Rangel, Flora Ferro, Igor Carvalho, tem uma galera lá em Recife, a gente tem dois espetáculos muito fortes sobre isso, Dita Curva, que é só composições de mulheres, assim, é toda a base do projeto é de mulher, assim, a banda inteira, a produção inteira, e são 10 mulheres em cena, e o Reverbo, que é um coletivo de canções, assim. E aí tem, acho que já passaram pelo Reverbo 25 artistas por aí, entre Recife, Caruaru, Arco Verde, e aí aqui também em Petrolina tem um grande amigo meu, Zé Manuel, Carol Guimarães também, que trabalha com canção, com música autoral. E aí eu vejo hoje um impulsionamento desse tipo de trabalho, sabe? De a música sendo ressignificada, assim, acho que há uns 7 anos atrás tinha essa dúvida, a canção vai morrer e tal, acho que lançaram até um documentário sobre isso, Palavra Cantada, e eu acho que é sempre tempo de surgirem coisas novas, e acho que esse momento é um momento que prova isso, sabe? O surgimento dessas pessoas fazendo música e ressignificando sempre o fazer canção, acho que prova isso. Essa continuidade de surgimento de cantores e compositores do interior, né? Zé Manuel, que você tem lembrado. A gente vê também Almério, né? O interior sempre se manifestando. Isabela Moraes, Moraes, Gabi da Pele Preta. Nunca mais eu fico sozinho.
Desde o primeiro CD de vocês, né, Cordel do Fogo Encantado, algo que chama muita atenção é a presença de ritmos da cultura afro, da cultura indígena, que deixa isso muito forte e revela muito de vocês também na produção. Eu queria saber como isso contribui para a consciência histórica, tanto de vocês que produzem esse tipo de ritmo musical nos palcos, como de quem está nos espetáculos, como de quem vai para os shows. Acho que a história do Brasil ela é muito mal contada, né? E ela, até no primeiro disco da gente, dizíamos: herdeiros do novo milênio, queimai vossa história tão mal contada. E eu acho que onde podemos entender um pouco da nossa formação está nesses segredos das músicas, da herança dos nossos antepassados em forma de arte. E aí o Cordel em Arco Verde já tinha uma ideia de trazer uma música que nos tirasse de um lugar e colocasse em outro, uma música ligada aos encantados, uma música mágica. E essa música mágica é muito presente na cultura africana, no nosso país, sabe? Tem um ritmo, existem infinitos ritmos na cultura africana que são, além de misteriosos, são muito especiais, né? Eles são feiticeiros. Eles nos levam a transes e tal. Então a gente, quando chegou em Recife, convidou Nego Henrique, Rafa Almeida, que são dois encantados desse conhecimento, sabe? E aí o Cordel virou isso que é. Cordel do Fogo Encantado. Tinha a influência de Emerson, muito grande, que já nos conhecíamos em Arco Verde, né? E Emerson fazia um trabalho, além de uma história ligada à floresta, aos antepassados indígenas, que é uma outra característica da banda, forte, e que até estamos nesse momento até abrindo mais esse canal, sabe? Mas Emerson era de uma banda de rock, de uma banda punk, de punk rock, de Arco Verde. Então, esses elementos foram muito importantes na nossa formação. Hoje é muito difícil definir o Cordel do Fogo Encantado, sabe? Isso me deixa até feliz. Não é uma definição fácil para os críticos, para a história da nossa música, sabe? Então, é isso. E para concluir esse nosso bate-papo, eu queria fazer uma pergunta. Se o Cordel do Fogo Encantado de hoje pudesse mandar uma mensagem para aquele cordel anterior à pausa de vocês, o que é que ele falaria? Para a gente parar em 2010 e voltar em 2018. Porque foi oxigenação para o grupo, né? Como o Lira falou, tudo isso que a gente aprendeu fora nessa pausa está sendo aplicado aqui no nosso retorno. E precisa, para dar abraço, às vezes tem que estar longe deles, né? Tem que ter essa coisa da saudade, né? Nosso convívio era muito intenso e a necessidade de fazer outros trabalhos também apareceu. Então a gente pausou, né? E continuamos na música, mas cada um tipo no seu veículo, separadamente. Mas a estrada é a mesma. Aí agora a gente sentiu, por inúmeros códigos que recebemos também, a necessidade e a tranquilidade para poder voltar. Estamos aqui em Petrolina. Estava na beira do Tejo dias atrás, agora estamos na beira do Velho Chico. Tá vendo? Nas margens do São Francisco. É. E é com esse bate-papo que a gente encerra o nosso Sou Sertão de hoje. Gente, muito obrigada pela disponibilidade. Sucesso aí no retorno de vocês, tá certo? E a vocês que nos acompanharam em mais uma edição desse Sou Sertão, muito obrigada. TV Caatinga. A verdadeira imagem do sertão.